O dia que perdi meu drone na praia de Prumirim, Ubatuba, eu estava tranquilo, filmando a ilha quando comecei a fazer o que sempre falo para meus alunos jamais fazer: andar de ré sem olhar o caminho que estava fazendo, quando de repente invadi as árvores. A minha sorte foi que um caiçara da região topou minha proposta de resgatar o drone em troca de R$500 no Pix. Graças a Deus ele recuperou o drone sem nenhum arranhão. Fique aí com o vídeo da queda. Você que curte camping, praia e cachoeira, siga nossa página. Estamos sempre de rolê por aí e eu filmo tudo com meu drone para você conhecer. É a Acampa Drone. Valeu!